Lentobot vezes 3. Versão brasileira Back Studios. Eu vou dar o salto do pulo voador. Torce pra ele ganhar da minha marreta. Ah, eu vou te derrotar. Só nos seus sonhos de urso. Ah, golpe da cadeira giratória. Ah, errou feio. Não passou nem perto. Na cadeira, não. Um truque? Din, din, din. Pascoal ganhou o título. Ainda não acabou. Axel, quem é o campeão dos campeões? Então... Ele acha que é ele, mas eu sei que sou eu. Olha só, os dois têm golpes ótimos. Por que a gente não declara empate? Empate? É um empate?